Fala aí pessoal, vou lançar aqui um vídeo separado dando uma dica para vocês de como trabalhar a hélice. Eu vejo muita gente ensinando, né, como trabalhar a hélice, só que tem um pulo do gato aqui que talvez não que eu tenha visto, né, que talvez ninguém tenha dito para vocês. Tô usando uma high roller aqui. Então é o seguinte, primeira coisa é postura, né? Isso aí já vi em vários vídeos o pessoal falando. E o pulo do gato é o quê? Você esticar a linha até a boca da isca ali pra você dar o supapo nela. Ó. Porque se você puxar a hélice com a linha frouxa, vai ficar ruim, ó. Ela vai cair, porque a linha de multifilamento, ela é pesada. Ainda mais o fluorocarbono, que é mais pesado ainda. Então, o ideal é você esticar a linha até próximo da isca e puxar. Outro pulo do gato é esse aqui, ó. Foca aqui, Iago, aqui na minha carretilha. Você vai dando a manivelada contínua, né? E assim que você der a manivelada para baixo, você dá o supapo, ó. Pou. Pou. Beleza? Agora eu vou pedir pro Iago focar na minha mão aqui, ó. Contínuo e pou para baixo, ó. Para baixo. Você pode usar tanto de lado quanto assim. Aí isso aí vai depender de como você trabalha a isca. Agora filma lá na isca como é que eu vou esticando a isca, a linha, Iago. Ó. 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 Ou seja, a linha vai ficando esticada até a cabeça da isca de acordo com o levantamento da ponta da vara. Então essa é uma dica aí para vocês que eu nunca vi alguém falar, né? Talvez alguém já tenha falado, mas esse é o principal. E por último, né? Para não cansar durante o dia, é a postura aqui, ó. Olha aqui, ó. Só isso aqui, ó. Ó, para baixo, para baixo. Manivelada para baixo. Aí a velocidade você decide, né? Se vai fazer mais lento ou mais rápido. Espero que eu tenha ajudado o pessoal aí. Que por incrível que pareça, muita gente me pergunta como é que eu passo o dia inteiro batendo hélice, né? Então é isso. Principal, postura, esticar a linha até a cabeça da isca e manivelada para baixo junto com o supapo, né? A porrada na isca, né? O trabalho da isca. Então a saideira aqui, ó. Lançou a isca e vai, ó. De lado ou de frente, tanto faz. Ó. Agora eu não garanto que eu vou pegar peixe pra vocês, né? Porque teria que ficar o tempo inteiro gravando aí na câmera. E é complicado, mas vamos lá. Espero que eu tenha ajudado vocês aí, o pessoal que, não, que vem pra Amazônia, né? E não sabe como trabalhar uma hélice de um modo mais que seja proveitoso durante a pescaria. Valeu!